Nesse momento, a empresa Auto Kramer de Chapecó conta com o apoio dos bombeiros para a colocada aí dos cabos que vão fazer a retirada então do caminhão de bebidas. Esse caminhão que acabou caindo na noite de ontem, dia 31 de janeiro, aqui na ponte sobre o rio Irani. Agora estamos próximo ao meio-dia e os trabalhos então estão sendo intensificados agora na colocação dos cabos no caminhão, uma vez que a vítima, né, não foi localizada, pelo menos diante das buscas feitas até agora no caminhão pelos mergulhadores da equipe de bombeiros de Chapecó. E a ponte sobre o rio ainda deve ser bloqueada em instantes para que o trânsito não ocorra e assim, dessa forma, o trabalho de retirada do veículo possa ocorrer.